Eu estava hoje pela manhã em uma conversa muito interessante com o meu tutor, Matsutani Sensei. Falamos sobre muitas coisas interessantes, sobre a vida, sobre as repercussões do nosso passado em nível de presente, a preparação de um presente para um futuro. E em um determinado momento ele me perguntou muito sobre a minha relação com o Shidoshi Alfredo Tucci. Vários e-mails já tinham chegado até a minha caixa de correio perguntando, pessoas interessadas querendo saber como seria o nosso cotidiano, como é a nossa convivência, né? Eu conheci Alfredo em 2006. Eu era recém-chegado à Espanha, na Europa. E foi um encontro muito interessante porque aconteceu no dia do seu aniversário. Talvez para cada um o significado seja diferente. Eu confesso que eu nunca busquei um significado para isso, eu nunca busquei uma resposta específica para isso. De todas as maneiras, foi um momento muito marcante, porque foi aí que começou toda uma nova etapa na minha vida, no trabalho que eu vinha realizando desde então. E Alfredo foi uma peça fundamental, não somente na descoberta da estrutura daquilo que eu fazia. Desde o princípio teve uma visão muito além da normalidade. As conversas que tínhamos no seu escritório sempre eram conversas muito profundas. E uma conversa que ia muito além da normalidade. Então eu li o seu primeiro livro. Bom, primeiro livro não, o livro que ele me presenteou. E foi o primeiro livro seu que eu li, que foi O Guerreiro Consciente. Achei muito interessante, reli uma, duas, três vezes. Eu sempre gosto de voltar a ler, né? Livros, autores, eu sempre gosto de ter uma nova visão sobre aquilo. E eu sempre brinquei com ele que existe uma teoria tutiana, porque ele tem uma facilidade muito grande de descrever a vida sobre a ótica da perspectiva do momento. Isso sempre foi muito interessante para mim. Sempre que discutíamos temas sobre trabalho, sobre a própria vida, né? Eu percebi um aspecto muito mais profundo. Sempre eu pude perceber vários Alfredo. Aquele que eu mais gosto é aquele mais profundo. É aquele que escreve, é o escritor, é o pintor. Talvez vocês nunca tenham tido a oportunidade de ver uma obra, mas ele possui uma técnica muito particular de pintura. São obras muito bonitas, fez algumas exposições. E o seu mestre de pintura, Tarazona, sem dúvida alguma, foi um dos grandes, um fora de série. Mas talvez não seja isso que faça do Alfredo uma pessoa interessante, uma pessoa especial. Eu acho que é mais o seu processo resiliente, o seu processo de ter uma lucidez nos momentos em que tudo está caindo. Não é fácil estar há 30 anos à frente de uma revista que é top no mercado. Não é fácil há 30 anos ser uma pessoa desejada. E nós sabemos que quanto mais alto se está, mais rarefeito é o ar. É muito difícil ser grande nos dias de hoje. É muito difícil ser uma pessoa interessante nos dias de hoje. Principalmente com essa pluralidade, com essa voluptuosidade, né? Uma era de opiniões, uma era perigosa, uma era de informação, desinformações, contra-informações. E eu sempre vi um Alfredo calmo, tranquilo, lúcido, firme nas suas decisões. O que foi também o que me ajudou muito a perceber alguns aspectos diferentes do país onde eu estava vivendo, da cultura que eu tinha que entender, né? E além disso, foi uma peça fundamental nesses últimos meus 10 anos. Eu sou uma pessoa que gosto muito de refletir, de chegar a conclusões, de analisar, né? E as minhas análises eu sempre tento ir além das formas, além das questões. Eu nunca observo o que se diz e sim por que se diz. Eu nunca procuro ver o momento simplesmente como uma fração do tempo, mas como uma parte de um tempo que vai acontecer em todos os instantes. Eu acho que isso foi o primordial. Não digo o essencial nem o fundamental. O fundamental
foi o seu companheirismo. Em todos os momentos, nesses últimos 10 anos, que eu posso dizer que eu precisei conversar com alguém, que eu precisei trocar alguma informação, e mesmo em momentos críticos, difíceis, aonde uma pessoa passa por uma reflexão, uma catarse, e eu tenho muito isso, né? Eu constantemente estou reavaliando, estou vendo, estou refletindo e questionando, eu questiono muito a minha própria vida. E aí é onde entrou o Alfredo, uma pessoa que sempre me escutava e colocava o seu ponto de vista de maneira respeitosa, de maneira interessante, mas de uma maneira muito lúcida. E obviamente que quando você convive com uma pessoa lúcida, a tendência é que você também se torne mais lúcido. É que aquilo pouco a pouco também vai te ajudando. E o essencial do Alfredo na minha vida talvez seja o seu desapego, né? Eu acho que é isso. Em tantos momentos eu vi circunstâncias tristes em que talvez uma pessoa normal, né? Ou comum seria uma pessoa se enraivecer, uma pessoa sair do seu centro, porque são questões de negócios. E nós sabemos que o mundo hoje é uma fogueira das vaidades. Alfredo sempre muito tranquilo e nunca se prestou a prejudicar a ninguém. Isso eu sempre gostei. Eu acho que ser grande é isso. Não importa a maneira como o outro atue, você tem que ter a sua própria forma de ser. Você tem que ter o seu norte, você tem que ter a sua maneira de se estruturar mediante aquilo que parece um absurdo, né? Eu ainda estava falando com ele ontem. Um aluno diz, né, quanta coisa ruim existe no mundo hoje. É verdade, coisa ruim é aquilo que morre no peito da gente enquanto a gente está vivo. É aquilo que deixa de existir enquanto a gente segue acreditando. Eu acho que essa forma do Alfredo ver a vida, uma forma positiva, uma forma sempre otimista, cada dia mais me ensina, cada dia mais me mostra que o impossível é questão de tempo, que não é o trabalho que enobrece o homem, é trabalhar bem o que enobrece o homem, né? E trabalhar mal é muito fácil. E eu vejo nos próprios exemplos, às vezes, quando temos que fazer algumas fotografias em estúdio, alguma coisa, a sua luta para sempre aquilo sair perfeito, aquilo sair dentro do padrão que ele acredita ser o ideal para o resultado do seu trabalho. E é isso, não? A nossa profissão, aquilo que professamos e a maneira como nós falamos aos demais é o que vai dizer sobre nós. Então, quando me perguntam sobre Alfredo em relação à minha vida, eu acho que é uma pessoa essencial, fundamental. E a cada dia mais eu acho que essa convivência vem se fortalecendo. Eu acho que a cada dia mais é de uma maneira natural, sem cobranças, sem impulsos, sem elucubrações. Nós seguimos uma trajetória com o mesmo objetivo, com o mesmo horizonte. Desde que ele se mudou para Valência, nós somos vizinhos, e sempre a convivência foi muito interessante, ela foi cada vez mais profunda, passamos por questões muito muito fortes no aspecto do crescimento daquilo que nós acreditamos. E em todas as nossas viagens para outros países, para outros eventos, eu sempre vi um Alfredo simples. Eu acho que a gente não pode confundir simplicidade com humildade, né? Eu vejo humilde também, mas eu vejo muito simples. Talvez desde o primeiro encontro. A maneira de sentar, a maneira de falar, a maneira de se comunicar, não significa que não seja uma pessoa complexa na sua forma de pensar e uma pessoa sofisticada na sua forma de ser. Sim, é um grande gourmet, é um grande cozinheiro, é um grande escritor, né? Tem tantos livros no mercado. Um pintor renomado que ganhou tantos prêmios. Mas isso também não é nada. Eu sempre penso que isso é apenas uma parte. E uma parte que talvez seja o que esteja mais aparente. Mas o que eu gosto não é o que está tão aparente. Eu gosto daquilo que está profundo, daquilo que se manifesta em momentos sem nenhuma preparação. Quando aquilo sai simplesmente porque tem que sair, não é? Eu acho que todos viemos a este mundo oferecer aquilo que não possuímos. Mas isso não se enquadra muito com Alfredo.
Ele sempre oferece aquilo que está dentro, aquilo que ele sente no momento, aquilo que, de uma maneira ou de outra, vai exatamente de encontro, pelo menos comigo, com aquilo que eu preciso escutar naquele momento. Foram muitas as vezes que o meu norte estava apontado para uma direção e ele cuidadosamente diz: "Não, Shiloh, eu acho que não é por aqui. Acho que não é por aí. Vamos tentar nesta direção." E verdadeiramente tinha razão. O que me leva a crer que experiência é caminho andado, né? E cada um na sua área, cada um no seu mundo, se estrutura de acordo com aquilo que faz parte dos seus pensamentos, das suas emoções, dos seus sentimentos, né? E eu tenho aprendido muito nesses últimos 10 anos. E sem dúvida alguma, o personagem principal é ele. É a pessoa com quem eu falo todos os dias, convivemos, estamos praticamente em quase todos os projetos juntos. E espero que siga assim, não é? Quando as pessoas me perguntam, por exemplo, qual a sensação ou a percepção que eu tenho desses 10 anos, eu acho que é a melhor possível. Eu acho que eu nunca cresci tanto, eu acho que eu nunca me melhorei tanto, eu acho que eu nunca me entendi tanto. Hoje eu me entendo melhor, eu me conheço melhor e eu atuo melhor. Eu acho que a peça fundamental nesse enredo é Alfredo Dutti. Assim, muito obrigado, Alfredo, por estar na minha vida, por estar no meu caminho, por me ensinar tanto todos os dias.